Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado Heitor Sousa, eu agradeço a sua intervenção, mas não deixo ficar eu próprio surpreendido com a sua surpresa. Primeiro, o único pecado original que este projeto tem, em bom rigor, é ser do PSD. Esse é o pecado original para o Bloco de Esquerda. Mas tive a oportunidade, pela primeira vez, de ouvir alguém falar do projeto em si mesmo. Tenho pena não ter o seu, para poder também contrapor. Agora, a sua surpresa, Sr. Deputado, quando nós andamos há 4 anos a falar disto, quando nós recebemos um veto do Sr. Presidente da República, leiam, por favor, o veto do Sr. Presidente da República, em que já chama a atenção dos equilíbrios que se gera, em que nós estamos preocupados com a reação do setor do táxi às chegadas operadoras. Tudo isto é artificial, e tanto é artificial que eles estão a chegar e são milhares de operadores. Nós estamos preocupados. Há 6 meses atrás, o PSD fez saber que iria apresentar, se o Governo não fizesse, uma proposta à Assembleia. Nós cumprimos. Não estão habituados, têm que se habituar. Nós dissemos que iam fazer e fizemos. Esta é a resposta que nós temos que dar quando, neste momento, o setor de táxi está altamente ameaçado. Altamente ameaçado porque vive espartilhado por um conjunto de regras que outros não têm. Nós queremos modernizar, porque o mundo está a mudar e está a mudar depressa. Não é possível, por mais tempo, continuar a manter o sistema de monopólio completamente protegido. Ó, Sr. Deputado, o turismo no Porto duplicou. Os táxis são os mesmos. Em Lisboa, em 10 anos, entraram 50 táxis. Isto faz sentido. Isto só é possível quando está um regime fechado. E tanto é assim que faz falta transporte que continuam a chegar as plataformas a Portugal. Não vale a pena tapar o sol com a peneira. Larguem a porta porque eles estão a entrar pela janela, Sr. Deputado. Muito bem.